Obrigado por essa inspiradora e iluminadora apresentação. Eu acho que a gente não poderia ter tido alguém mais apropriado para iluminar o nosso workshop, as ideias que ainda estão um pouco desencontradas na nossa cabeça. A gente acha que mais sabe o que a gente não quer, ainda que a gente não saiba o que a gente realmente quer. Mas saber o que a gente não quer também é parte de construir os caminhos. E talvez muitas das coisas que a gente já está fazendo, elas já sejam sementes e brotos dessa nova paisagem, dessa nova transição. E eu fiquei muito contente, Terry, em ouvir que a universidade e a formação de recursos humanos têm um lugar de destaque nessa tua apresentação, porque basicamente é isso que a universidade faz, mas acho que ela não deve fazer como ela sempre fez na forma tradicional, entregar o formando, entregar o mestre e doutor, mas agora passar a ter uma interação, uma retroalimentação, para usar um conceito sociológico, com a sociedade. Então, eu fico muito contente, eu acho que essa ideia de como fizemos a transição, né, desse processo, ela é muito inspiradora. Eu abro o momento agora para reações, perguntas, debates. Gostaria que vocês dissessem o seu nome e a instituição de onde pertencem, né, a qual estão vinculados, e fizesse a sua pergunta de forma bastante breve. O microfone está aqui à disposição, por favor. Vamos fazer uma rodada de três, quem sabe a gente tem a oportunidade de fazer duas ou três rodadas. A Potira já me indicou que a gente tem um coffee break aí esperando para a gente, mas vamos aproveitar esse momento para algumas perguntas. Por favor. Boa tarde, Fabiana Tomé da Cruz, professora colaboradora no Pós-Graduação em Desenvolvimento Rural. Eu também agradeço a palestra, que estava excelente. Acho que num momento como esse, assim, eu vi que talvez hajam caminhos, alternativas, e que essa posição vem de um outro ponto de vista, é realmente inspiradora, assim, acho que coloca algum otimismo no horizonte. A questão que eu gostaria de fazer é um pouco uma reação, gostaria de te ouvir, que você comenta que, a partir de uma série de iniciativas que foram sistematizadas em diversos relatórios, enfim, haveria, é um gráfico que você usa agora mais no final aqui, que haveria uma possibilidade que essas experiências que vem se colocando como alternativas se transformassem em algo como mainstream, ou, enfim, alcançassem o mainstream. E eu me pergunto, e essa pergunta eu gostaria de fazer, se é isso mesmo, se eu entendo corretamente, ou se a gente teria no horizonte aí um panorama que apontaria para essas experiências alternativas, essas, enfim, distintas iniciativas, andando paralelamente ao que está colocado aí no mainstream, ao que, em boa medida, também grandes corporações vêm se apropriando e também vendendo aí com essa ideia de eco. É um pouco isso, assim. Então, entender se essas iniciativas podem coexistir ou se há possibilidade, no seu ponto de vista, de alternativas se sobrepor ao mainstream. Ok. Então, boa tarde. Obrigada pela palestra. Colocar uma pergunta de forma simples para também propiciar que outras pessoas possam se colocar. Um dos pressupostos do processo de transição
baseado nessa proposta de modelo das transições sociotécnicas, é de que as transformações radicais elas partem justamente dos nichos de inovação. E um dos pressupostos da formação dos nichos é que se estabeleça um alinhamento de expectativas entre os atores que conformam esses nichos. O que talvez tenhamos ainda que aprofundar esse debate é como estabelecer processos e espaços sociais e técnicos que favoreçam esses compromissos ou esses alinhamentos entre os atores, porque na minha opinião esse processo, embora ele sofra essa pressão da paisagem, né, nós temos aí um problema na medida em que, se esses nichos serão eles os responsáveis pela transformação naquele nível médio, no nível do regime, a grande chance de que essas inovações e esses novos arranjos sociais que partem dos nichos sejam cooptados por esse regime muito facilmente. Então, nós temos que discutir ainda isso. Sim, as duas perguntas. Duas. Vamos fazer essas duas, porque são perguntas. The questions are related. Isso. Dois pontos muito bons. Eu quero dizer, a forma como eu estou vendo isso, como estamos trabalhando, essa questão de alinhamento é realmente importante. Uma pergunta que temos que fazer, todas essas iniciativas que nós estamos desenvolvendo e participando nesse reino aqui, nós estamos aqui em algum ponto, qual o nível de coordenação estamos desenvolvendo para ter um alinhamento nesse tipo de coisa? A gente sabe que a ciência da agroecologia foi muito fraca em relação à economia. A parte política é fraca. A gente precisa de um alinhamento dessas coisas. E eu acho que é aí que a universidade pode ajudar. A gente tem mais a fazer, fazendo que os atores se juntem. O papel das ONGs, da sociedade civil, é essencial aqui, porque elas estão desconectadas dos fazendeiros e dos negócios, em muitos casos. Uma questão sobre a transformação, como você tem alinhamentos, ou constrói alinhamentos entre essas coisas. Sim, essas iniciativas têm que manter a sua própria soberania, mas elas são parte de atividades mais voláteis que vão empurrar esses alinhamentos para adiante. Tem dois ou três critérios importantes aqui quando a gente pensa em progresso. Uma deles é que tipo de iniciativas juntas ou coletivas ou nichos são transformadoras em termos de relações de poder no sistema alimentar. Que exemplos nós temos que existem poderes de transformação ocorrendo? Que tipo de iniciativas estão ligando os sistemas de produção sustentável com sistemas de consumo sustentável e transformando e fazendo que elas se tornem conexões poderosas de consumidores e produtores? Você pode ver exemplos de participação, de food procurement e solidariedade, ou até de economia solidária. Tem vários links, mas como a gente escala, isso é um dos desafios desse processo. Nós, cientistas sociais, a gente fala em mobilização social. Vamos pensar em formas que possamos desenvolver esses esquemas para que eles fiquem mais maiores, mais fortes. É um
problema a fragmentação desse modelo aqui. E nós sabemos que o sistema dominante, uma vez que as coisas são bem-sucedidas, eles querem cooptar. Se não é bem-sucedido, eles marginalizam. Então, a gente tem que ver um sucesso orgânico ou a gente se torna obsoleto. E a gente tem que influenciar os governos a reduzir ou aumentar as regulações para a plantação. A gente tem que entrar dentro dessa caixa aqui para buscar formas de diversificar as coalições sustentáveis. A gente tem que criar esses alinhamentos. Tem bons exemplos desse potencial transformador. E eu acho que a chave é a cooperação de diferentes grupos através da cadeia produtiva entre produtores e consumidores. Essas conexões poderosas que são feitas, por exemplo, as cidades que são sustentáveis em termos de comida. Obrigado, professor Tervo. Bom, a relação entre regimes aqui. A relação entre regimes e nichos ela já se mostra bastante complexa. Mas eu queria voltar à paisagem, ao nível da paisagem, landscape. Porque eu imagino que para os brasileiros, sobretudo nesse período, falar em pós-neoliberalismo traz questionamentos. Agora, é verdade que, por mais que há uma volta da narrativa neoliberal, o neoliberalismo sempre foi uma grande falácia. A participação dos estados nacionais na produção global, ela nunca deixou de ser relevante, pelo contrário, se manteve relativamente estável no pós-guerra até hoje. Agora, o que eu me questiono mesmo é se talvez a gente não reconheça a diversidade, a heterogeneidade do regime alimentar, mas tem uma visão homogênea demais da paisagem. Quando a gente olha, por exemplo, o investimento que a China vem fazendo, é difícil falar em pós-neoliberalismo. E se esse investimento da China for o pós-neoliberalismo, eu tenho medo do que vem, do ponto de vista do que isso implica para o regime agroalimentar. Boa tarde. Primeiro, eu gostaria de agradecer. Meu nome é Wellington, sou da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, aluno de mestrado, terminei o mestrado recentemente. Até estava comentando com os colegas, né, brincando. Estou conhecendo as pessoas da minha fundamentação teórica, metade estão aqui, o professor Sérgio, o Nieder e o professor Terry. Eu queria saber a opinião do professor, na verdade, sobre um pouco do ambiente institucional legal. Acho que muitos aqui pesquisam o PNAE, Programa Nacional de Alimentação Escolar, que foi assunto da minha dissertação. E assim, que quando eu fui a campo, eu tive algumas surpresas. Eu vim aqui no Rio Grande do Sul, o professor Sérgio me orientou aqui e fiz a pesquisa lá no meu estado. E o PNAE, ele é uma lei federal que tem alguns pontos que são comuns para todos os estados, mas o ambiente institucional é muito diferente. A realidade, por exemplo, do Rio Grande do Sul é diferente do meu estado, Mato Grosso do Sul, que é um dos maiores produtores de soja, enfim. E quando os resultados da minha pesquisa mostrou que o PNAE, pelo menos olhando o ponto de vista do meu estado, da minha cidade, ele tem muitas falhas na execução, muitos problemas, porque você ainda não tem um ambiente institucional propício à execução de todas as metas do programa. Eu gostaria de saber a sua opinião a respeito, como que uma lei federal, que como ela é federal, ela mesma todos os estados, como que uma possibilidade de você fazer com que essa lei ela realmente seja executada de forma concreta e adequada com cada realidade local. Mesmo ela sendo federal, mas ela tem que respeitar a localidade e sabendo que, por exemplo, o meu estado, por exemplo, quase não produz orgânico, mas lá no PNAE tem a preferência de orgânicos. Então, eu queria saber a sua opinião sobre esse ambiente institucional legal a respeito de um programa de políticas públicas dessa envergadura. Duas perguntas, uma da questão legal e a outra, eu acho que tem muitos problemas com esse modelo. Eu coloquei isso como uma ferramenta. O que está acontecendo desde 2007, 2008 é que as pressões da paisagem estão se tornando muito mais complexas e heterogêneas. Ao mesmo tempo,
A volatilidade financeira que está sendo criada está criando uma volatilidade política em muitos estados. Tem um crescimento de volatilidade política no nível de paisagem, que é variável de um país a outro. Isso só está dificultando as coisas. A grande questão aqui é como esses contramovimentos começam a desenvolver uma resiliência coletiva a essas pressões de paisagem no longo termo. Eu acho que por isso que tem sistemas de alimentação sustentável, saúde, biodiversidade, agenda de diversidade de saúde. Uma das áreas onde temos que mudar as mudanças poderosas de saúde é biodiversidade e nutrição e práticas de fazenda biossustentável. O sistema convencional continua a separar essas coisas. Se a gente quisesse fazer programas realmente bons, né, ligar as sinergias nesse sistema virtuoso entre biodiversidade, nutrição, questões de saúde, dietas sustentáveis e práticas de agricultura, a gente poderia fazer um grande progresso nesse sentido. O segundo ponto sobre a parte legal é uma área grande de preocupação. Em muitos casos, na minha experiência na Europa, você não pode mais confiar na nação Estado, no sistema federal, para fazer o que as pessoas realmente querem. Em muitos aspectos, muitos dos exemplos que eu dei aqui, na Holanda, por exemplo, ou na França, eles estão operando fora da nação Estado. Eles precisam de mais desregulamentação, eles têm que tirar o controle desses sistemas e permitir os sistemas locais que desenvolvam a sua própria governança. Isso acontece no Canadá, as províncias têm muito controle do que está acontecendo em Ontário. Eles estão fazendo comida local e energia sustentável. Então, depende de onde você está. Eu tendo a pensar que no nível local e regional é mais inovador do que necessariamente o nível nacional. Acho que não vamos voltar para uma situação como na Europa, onde a gente tinha um sistema de assistência social forte. Você tem que lidar com níveis locais de competência e inclusão. É aí que a conexão entre a área rural e urbana, como parte do desenvolvimento rural, vai aparecer. Isso varia de um país para outro, um debate sobre o declínio da nação-estado e do modelo de governança do passado, que é parte do passado. Temos um grande problema aí. O que você faz com os países como o Brasil, onde você tem um componente de exportação muito grande do sistema convencional? Esses têm interesses políticos muito fortes na exportação de matérias-primas. O que você faz com esse tipo de setores? Eu gostaria de fazer uma questão para o Terry sobre os consumidores, sobre o consumo, que é essa questão da transição que implica em sairmos das experiências e tentarmos ir, talvez não para uma situação de mainstream, mas que consigamos atingir uma capacidade transformativa. Até onde eu posso ver, no caso dos países europeus, os consumidores eles têm a capacidade de fazer esse esforço por um nível de educação mais elevado, por níveis de renda mais altos, enfim, a ação parte dos próprios indivíduos, dos próprios consumidores. A pergunta que eu gostaria de fazer é se, na tua perspectiva, Terry, na Europa, especificamente no Reino Unido, os consumidores estão dispostos a pagar mais por esses serviços. Por exemplo, os alimentos orgânicos eles são mais caros do que os alimentos convencionais. Em que medida as sociedades estão que têm capacidade de suportar isso? E, no caso de países não afluentes,
nações como o caso brasileiro e talvez até pensando no caso africano, a capacidade que as populações tenham de pagar é muito inferior, né? Porque é sabidamente que o nível de renda é mais baixo. Nesse sentido, qual a sua sugestão de qual deveria ser o caminho diferente das nações em desenvolvimento vis-à-vis os países afluentes, os países desenvolvidos? Eu acho, você tem razão, mas eu acho que muitas das novas iniciativas na segurança alimentar, até na Europa, estão visando diminuir a pobreza alimentar. Desde 2008, a questão da pobreza na alimentação é uma coisa nova que está acontecendo até na Escandinávia. Eles fizeram bancos de alimentos, porque a pobreza cresceu muito. 26% da população é obesa no Reino Unido. E tem sempre um relacionamento do bem-estar econômico e a quantidade de dinheiro que as pessoas gastam em dinheiro, a relação se quebrou, mesmo na Europa, em muitos respeitos. Tem partes do norte que estão parecidas com o sul, não no mesmo nível, mas estão sofrendo o mesmo tipo de problemas. E eu acho que a transformação dessas iniciativas, a questão do consumo solidário na Itália, na Espanha e na Itália, isso está mudando as relações de poder no mercado. Você pode ligar, por exemplo, melhor renda dos fazendeiros e comida nutritiva. A gente tem que quebrar essa ligação entre consumidores caros, comprando os produtos premium. A gente tem que achar formas de redistribuir nas relações de mercado através dessas diferentes formas de sistema. Você está certo. Muitas coisas levam a consumidores mais saudáveis. A gente tem que mudar a política de alimentação em políticas sociais e formas de desenvolver um sistema de segurança alimentar sério para a população como um todo, não só para os ricos. Eu realmente acredito que a política de consumo é a grande agenda aqui. Eu não sei se os consumidores estão conscientes de onde a comida vem. Eu acho que é uma parte muito importante nesse processo. A gente precisa mais correntes de suprimento diversas. A gente precisa de outros varejistas, outros tipos. Estamos um pouco sobre o tempo. Potira, tem algum aviso? Ah, sim. Eu gostaria de, então, passar, por favor, Potira, passamos isso para o Terry, um pequeno brinde nosso, e um aplauso em agradecimento.